Em 1904, a Marinha Brasileira implementou uma política de modernização de sua frota marítima, comprou vários navios de guerra no exterior e se tornou a terceira potência naval do mundo. Apesar de sua modernização tecnológica, a Marinha conservava velhos hábitos herdados do período colonial. A má alimentação dos marinheiros, o trabalho excessivo com baixos soldos e o recrutamento obrigatório de 15 anos. O pior deles, no entanto, era o castigo corporal com o uso da temível chibata. Os setores progressistas da sociedade, ligados à campanha civilista de Rui Barbosa, sofreram, em 1910, uma derrota eleitoral para os setores mais conservadores ligados aos militares. O momento era de intensa agitação política. A indignação com os castigos corporais que os marujos sofriam era antiga e generalizada. Mas ninguém tomava uma atitude e os suplícios continuavam. Foi quando alguns marinheiros tomaram a iniciativa de se organizar para dar um basta à situação. Noite de 22 de novembro de 1910. Toda a elite brasileira comemorava a posse do novo presidente da República, Marechal Hermes da Fonseca. Era um enorme banquete ao som de ópera, como era comum na burguesia da época. Num surpreendente contraste, o tiro de canhão disparado pelos marinheiros do encouraçado Minas Gerais naquela mesma noite iniciava uma insurreição inédita na história do Brasil. O nome e a foto de João Cândido, ao lado de outros líderes da revolta, começaram a aparecer com destaque nas primeiras páginas dos jornais. Isso fez brotar uma curiosidade geral. Quem é esse marinheiro João Cândido? Aqui de manhã o sol nasce da mesma forma que em qualquer lugar, mas sentimos ao chegar o entardecer que sua vontade era de ficar. E como quem... Apesar de ser filho de escravos, João Cândido não nasceu numa senzala. Nasceu numa tapera em 24 de junho de 1880, no interior do Rio Grande do Sul, onde moravam seus pais, João Cândido Felisberto e Inácia Felisberto. A família de João Cândido mesmo, João Cândido Velho e a Inácia Cândido Velho, eles tinham assim uma choupana na coxilha bonita. Dizem até que a senhora Maria do Carmo, que cuidava do João Cândido, ensinou as primeiras letras para o João Cândido.
porque era costume da fazenda, essa fazenda era diferente. E João Cândido, como era costumeiro acompanhar o pai dele no trabalho de carreteiro, com aquele estoque, que era aquela vara comprida com uma ponta que se estocava os bois, ele estocou por 2 ou 3 vezes o tio. O ato de guri tinha na época 11, 12 anos. Em função desse fato, João Cândido Velho procurou uma das viagens a Rio Pardo, o almirante Alexandrino. E aí quando vai para o Alexandrino de Alencar, ele se encantou pelo menino. E em seguida, aos 14 anos, ele vai para a Escola de Marinheiros de Porto Alegre. O adolescente João Cândido chegou sozinho ao Rio de Janeiro em 5 de dezembro de 1895. Após ter sido inspecionado e julgado apto para o serviço da Armada, 5 dias depois, tornou-se grumete. 90% do corpo básico da Marinha era composto por negros. A Marinha, nessa época, tinha uns códigos de castigo muito pesados, né? O João Cândido viu a vida inteira dele de marinheiro essas experiências, né? Ele sempre diz que nunca foi castigado com a chibata. Como marinheiro, João Cândido percorreu todo o litoral do Brasil, as principais bacias hidrográficas e navegou por 4 continentes. Aprendeu e ensinou artes militares. Recebeu elogios e promoções, mas não se livrou de rebaixamentos e punições. Aprendizados múltiplos, marcados pela presença das águas. Presença soberana do mar. A revolta acontece no Brasil num contexto de profundas transformações no mundo. Saindo da escravidão, a escravidão havia sido formalmente abolida em 1888. O Brasil ainda é um país de alguns poucos muito ricos, uma classe média muito pequena e uma grande massa de miseráveis. Então, neste contexto, vai acontecer a Revolta da Chibata em 1910. 1908 a 1910, o Brasil havia comprado 3 navios, os maiores navios da época. E João Cândido e outros marinheiros estiveram na Inglaterra, né, participando da construção desses navios e aprendendo a manejar os novos equipamentos. Tinha acabado de ocorrer outras rebeliões pelo mundo, encouraçado Potequim, no período imediatamente anterior, na Espanha e na própria Inglaterra, né, 1906, 1908. Os marinheiros já tremendamente organizados para o momento de deflagração. Tinha que ser marcado para o dia 25 de novembro. Essa liderança sempre foi do João Cândido, porque João Cândido tinha trânsito com os oficiais. Ele não era só um marinheiro. Ele era um cara pacato, a não ser que mexessem com ele. Então ele era um cara que tinha serenidade, ele tinha trânsito tanto entre os marinheiros quanto com os oficiais. Era um homem certo, na hora certa, né? Para fazer a coisa certa, e fez. Marcelino foi condenado pelos oficiais para receber ali 250 chibatadas pelas faltas que cometeu. A revolta estava marcada para os dias 24 e 25 de novembro. Mas o castigo aplicado no marujo Marcelino Rodrigues de Menezes, no dia 21, antecipou o levante. Condenado a levar 25 chibatadas, o marinheiro foi açoitado 250 vezes. Cerca de 2.300 marinheiros, entre os dias 22 e 27 de novembro de 1910, tomaram 4 possantes navios de guerra. Apontaram os canhões para o Rio de Janeiro,
na época a capital do país. Exigiam o fim dos castigos corporais vigentes na Marinha. O movimento, que ficaria conhecido como a Revolta da Chibata, trouxe para a cena pública setores oprimidos da população como agentes históricos transformadores. E uma das primeiras atitudes do líder João Cândido foi determinar que todas as bebidas fossem apreendidas e colocadas no lugar seguro. A cidade do Rio de Janeiro praticamente ficou esvaziada, as populações fugiram para Petrópolis. A rebelião revelou rostos, nomes, falas e gestos de homens até então anônimos. Destacava-se, como símbolo maior, a figura de João Cândido, o almirante negro. João Cândido tinha essa condição. Eu faço, eu lidero, mas eu sem morte. Então, qual era a estratégia? Nós vamos tentar uma hora em que os comandantes, principalmente da nave-mãe, que era o Minas Gerais, estivessem fora da coisa. Então tinha uma festa e os oficiais e o comandante Batista das Neves estava fora. E acontece que a festa acabou mais cedo e ele voltou. E ainda não havia acontecido a revolta. Então, aí eles tiveram que fazer o confronto. Marujos enviaram um manifesto e vários telegramas ao governo, esclarecendo suas reivindicações. No manifesto, manuscrito em bela caligrafia, apresentavam-se como cidadãos brasileiros e republicanos e exigiam: desapareça a chibata. Pediam também a anistia. Caso não fossem atendidos, estavam dispostos a bombardear a capital do país e as embarcações contrárias ao movimento. O governo do Marechal Hermes da Fonseca, empossado havia uma semana, e o Congresso Nacional, aceitaram todas as condições. José Carlos de Carvalho, que era deputado federal, visita o navio durante a revolta e faz um relato para os deputados, que quem lê aquilo hoje fica abismado. Assim, as costas do marinheiro estava tal como tainha, pronta para ser salgada. Acertadas as condições de parte a parte, o capitão Pereira Leite, à frente de outros oficiais, foi enviado para assumir o comando dos navios em 27 de novembro. As bandeiras vermelhas da insurreição foram tiradas dos mastros. A chibata estava oficialmente abolida da Marinha de Guerra Brasileira. Quando ocorreu a revolta da chibata, surgiu para o Rui Barbosa um prato cheio nas mãos, porque o Marechal Hermes, o presidente, não ia fazer nada e começaram as provocações no Senado. O Marechal Hermes deu anistia aos marinheiros revoltados e isso contrariou muito a Marinha. Estes marinheiros, eles conquistam a anistia. Né? É célebre a foto de João Cândido lendo o Diário Oficial antes de fazer a entrega dos navios. Isso não é digerido pela elite política da sociedade brasileira daquele momento. 12 dias após o fim da revolta da chibata, eclode outra rebelião de marujos envolvendo as guarnições do Batalhão Naval da Ilha das Cobras e do Cruzador Ligeiro Rio Grande do Sul. Os combates foram rápidos e mais violentos do que na insurreição de novembro. Desta vez, o governo tinha o objetivo de esmagar os rebeldes.
aqueles que tinham participado da Revolta de Chibata, dentre os quais João Cândido, pegaram os navios e saíram com eles para que não fossem danificados. O governo usou os novos acontecimentos para uma repressão ampliada, que atingiu não só os revoltosos de dezembro, mas também os de novembro e até mesmo a população civil. No dia 24 de dezembro, João Cândido foi levado como prisioneiro para a Ilha das Cobras. Foi o primeiro a ser jogado numa cela solitária encravada na rocha. Depois dele, foram trancados na jaula mais 17 marujos. O comandante Rocha ficou encarregado da prisão onde estava 18 marinheiros. Era noite de Natal. Ele tinha que se ausentar. Se ele deixasse com um carcereiro, provavelmente o João Cândido ia arranjar um jeito de fugir. O comandante levou as chaves com ele. Teve a noite de Natal dele, almoço do dia de Natal, e voltou lá. Quando ele voltou, dois dias depois, afastado da cadeia, aquele cal tinha consumido 16, estavam inchados, feitos sapo, e João Cândido e o Pau de Lira, que era um colega dele, sobreviveram. O atestado dos 16 que morreram lá foi insolação. Então me parece que essa segunda revolta de dezembro de 1910, ela é um pretexto, né, para se punir aqueles que legalmente já não podiam ser punidos porque estavam anistiados. E isto dá origem a uma situação de calamidade, que é a colocação de todos esses supostos revoltosos no navio, o satélite, que são levados rumo ao norte. Alguns são fuzilados, né, pelo caminho. O próprio comandante do navio satélite registra os fuzilamentos. Então eles acabam sendo entregues aos donos dos seringais para trabalharem a extração da borracha. As brutalidades sofridas e presenciadas na Ilha das Cobras deixaram profundas cicatrizes na alma de João Cândido. Ele tinha visões dos companheiros mortos que reapareciam em sua memória, deformados e sofrendo. Examinado por uma junta médica, rapidamente concluíram que estava louco. Resolveram enviá-lo para o Hospital Nacional dos Alienados, no bairro de Botafogo, no Rio de Janeiro. E o diretor do hospital falou, não, mas ele lê dois jornais todo dia. Uma pessoa louca não faz isso interessar com a atualidade, que consequências teve a revolta da Chibata. Não, não está louco. E deu alta. Quando deu alta, a Marinha pegou ele e prendeu de novo. Somente em setembro de 1912, foi ouvido pelo Conselho de Investigação. Ele e mais 69 marujos, dos quais somente 10 ainda estavam vivos, foram acusados pela revolta na Ilha das Cobras, já que não era possível acusá-los pela revolta da Chibata, devido à anistia legalmente estabelecida. Em outubro, após um longo julgamento, os marinheiros foram absolvidos por unanimidade. Os advogados de defesa foram chamados pela Irmandade de Nossa Senhora do Rosário. Era uma agremiação fundada no século XVIII por escravos alforriados. Caracterizou-se por abrigar e proteger cativos na época da escravidão. Evaristo de Moraes, Caio Monteiro de Barros e Jerônimo José de Carvalho aceitaram a causa com entusiasmo e se recusaram a receber qualquer honorário. A Irmandade, ela nasceu em 1640, era uma confraria de homens de cor que tinha o objetivo de prestar culto a Deus através de padroeiros. Evidentemente, a atitude do João Cândido é muito cara. Um homem, um marinheiro que decide afrontar, né, toda uma estrutura de poder, uma estrutura de poder militar. Dois anos depois ele foi absolvido pelo Conselho de Guerra
pois foi considerado que qualquer militar faria isso, né, para proteger a sua tripulação. Ele ficou desempregado, né? Aí ele teve de procurar um meio de sobrevivência. Então ele foi para a Marinha Mercante, mas quando souberam que era ele, a oficialidade não deixava. Não teve mais espaço na Marinha. Aí que ele foi para o entreposto de pesca e trabalhou lá uns 40 anos. Eu era criança, ia com ele lá para a Praça 15 também, ficar lá na base, dormindo lá no convés, as embarcações. Excessivo e desgastante, acabou prejudicando sua saúde e teve de ser hospitalizado. Em 1959, ao completar 79 anos, com todos os filhos criados e maiores de idade, João Cândido, enfim, para de trabalhar. Seu desejo é usufruir de sua modesta casa, que ficara pronta havia pouco tempo, no alto de um barranco, numa rua sem calçamento e sem luz elétrica. Quando ele faz o aniversário, 84 anos, né? O comandante Aragão cedeu as viaturas, né, para levar uma caravana na casa dele. Quando ele viu o fardado, né, eu notei que ele tomou um choque, né? Ele disse, eu já vesti muito essa farda aí. Aí ele calmamente perguntou, mas o que é que ele traz aqui mesmo? Não, eu vim aqui preparar o seu espírito, que eu sei que você está aniversariando hoje. E vem aí uma comitiva muito grande lá da Marinha fazer uma visita a você. E deve trazer um bolo. Nós vamos fazer uma festa aqui na sua casa. Nós passamos 5 meses projetando um navio tal qual o encouraçado que ele comandou. Nós fizemos um bolo. E o bolo tinha 1 metro e pouco de comprimento, né? E o bolo foi na mão de jovens, idealistas, fuzileiros navais. Quando foi da saída, saltou o bolo direitinho. Quando foi na subida da rampa, aqui estava aquele barro vermelho escorregadio, o bolo partiu no meio. Aí foram as palavras dele: meu filho, para mim, tudo é difícil quando não é impossível. Nós vamos encontrar a figura de João Cândido no movimento dos marinheiros, no momento que precede ao golpe militar de 1964. Aliás, João Cândido tem uma interlocução com estes marinheiros. Ele aconselha os marinheiros, olha, a revolta de marinheiro só dá certo se for no mar. No momento, 1910, nós temos uma realidade, a Marujada está sendo recrutada, sobretudo, nas classes excluídas, né,